tentando apurar aqui uma informação que está um pouquinho confusa, que é o seguinte, a gente chegou agora na bilheteria A2, que fica aqui na Eurico Rabelo, e está dizendo que tem Sul e Oeste. Só que a informação que a gente tinha anteriormente é que na bilheteria 1, que é a do Flamengo, só tinha Maracanã Mais e não tinha Oeste. Mas se Oeste é mista, tem que ter para venda para os dois. E a gente também soube que não tem mais venda de meia entrada. Acabou. Carnaval, tá liberado? Oi? Pelos gatos do Maracanã.